Estação TJ informa. Para garantir o nome do pai na certidão de nascimento dos filhos, o Poder Judiciário de Mato Grosso organiza mutirões de graça para a população que necessita do serviço. É o projeto Pai Presente. Neste mês, o Tribunal de Justiça, em parceria com o Instituto Cuiabá de Ensino e Cultura, o ISEC, promove o Pai Presente dentro da unidade educacional no dia 19 de outubro. A desembargadora e coordenadora do projeto, Helena Maria Bezerra, revela que a ideia de realizar o Pai Presente no ISEC foi dos próprios alunos. Porque eu sou professora lá na faculdade e eu vi muitos alunos, quando via o projeto Pai Presente no fórum, vinham perguntar para mim porque o nome do pai deles não estava nos documentos deles. E aí eu falei, nossa, por que a gente não faz um Pai Presente aqui dentro? Porque geralmente Pai Presente no fórum é mais para crianças, filhos pequenos, e ali é adultos, são todos adultos, são estudantes, mas adultos. E aí conversando lá, descobri que também funcionários, professores também não tinham nome de pais nos seus documentos, disseram que se a gente fizesse um projeto lá, eles participariam. O coordenador do curso de Direito do ISEC, Teófilo Márcio de Arruda, revela a expectativa para o Pai Presente. Os funcionários, os professores, os alunos que não têm o nome já se disponibilizaram, já preencheram a fichinha. Eu penso assim, que vai ser um sucesso. A ação, coordenada pela Corregedoria Geral da Justiça Estadual, será no dia 19 de outubro, de 1h até às 5h, no Bloco B do ISEC, na rua Oswaldo da Silva Correia, 621, no bairro Despraiado, em Cuiabá.